O que vocês querem? Com a pedra de amolar e o martelo que vocês arranjaram, Brock e eu podemos fazer o The Vagra Ficker, a armadura lendária dos anões. Faltam só 3 ingredientes míticos para botar a mão na massa. Que são... Sei lá, o negócio é lenda pura. E os detalhes são mais estranhos que bunda de uva. Vocês querem ingredientes de uma lenda? O velho Motsognir, rei anão, achou 2. Todo mundo sabe. Mas quando foi procurar o 3º... Puf! Ele sumiu. Talvez vocês encontrem pistas na fortaleza dele em Konungsgard. E olha só! Uma pedra de entrada para Konungsgard. Tem seu nome nela. Que estranho. A fortaleza sem empolgados. Achamos os materiais. Mas são estranhos. Como dá pra construir uma armadura com algo tão... Não te? Não te interessa, porra. Segredo comercial. A gente sabe o que faz. Ah. Olha aqui, garoto. Sim. Aqui diz Glória Motsognir, o rei anão. Que seu reino seja longo, próspero e repleto de paz. Saudações e bem-vindos a Konungsgard. Deixa pra lá, então. Uau! Olha, um dragão! Correntes! É de estimação. Não venha com ideias. Garoto, por aqui. Sim. Certo? Isso vai pro diário. Mas já que estávamos tentando libertá-lo. Falta só mais um. Você gosta de libertá-los? Ah, claro. Parece a coisa certa a fazer. Sim. Vamos lá! Ah, o lugar tá meio acabado. O que você esperava? Não sei. Menos ruínas? Talvez a sala do trono esteja melhor. Aqui, garoto. Mais um. Starkath. Nossa, quantos braços. Pra dizer o mínimo. 6, 7, 8. Ele podia usar 4 arcos de uma vez. Era mais um espadachim. Ele só tinha 2 olhos. Parece que Thor cortou ele inteiro. É o que ele faz. Você ouviu isso? Não. O que você ouviu? Choro. Está ficando mais alto. Parece até que são relívagos. As coisas que você tirou dele devem ser os 3 ingredientes míticos que o Brock falou. Posso afirmar com toda certeza que nunca vi um conjunto de objetos mais estranho na vida. Como o Brock e o Sindri vão fazer alguma coisa com esses negócios? Nunca duvide dos anões. Podem ser os cretinos, mas são engenhosos. Certa vez fizeram uma corrente indestrutível só com... Será que era esse lugar?